Olha. Bom dia a todos. É um prazer novamente estar aqui. E eu agradeço o convite sempre da Casa Espírita. E mais agradecer o convite, é um momento de muita reflexão na minha vida. Então, eu sempre falo isso e sempre vou falar, né? Que toda vez que nós nos colocamos no lugar de levar algum conhecimento a alguém, o primeiro beneficiado com esse conhecimento somos nós mesmos. E, a princípio, o tema da palestra não seria pedir obtereis, né? Só que a situação do mundo, e especificamente a situação da nossa pátria, o Brasil, ela está passando por um momento de muitas dificuldades. Então, todos nós que estamos aqui hoje nos Estados Unidos, de alguma forma, estamos sendo impactados com o que está acontecendo no Brasil. Então, o objetivo da palestra hoje é tentar trazer um consolo a todos nós, com praticamente um dos últimos capítulos do Evangelho segundo o Espiritismo, que é o capítulo 17. E para quem já tem o contato com o Evangelho segundo o Espiritismo, tem-se uma justificativa para que o pedir obtereis fique lá no final, na parte de preces, na parte de pedidos e de agradecimentos, porque na prática é para a gente internalizar todo aquele conhecimento e que na hora que nós formos nos colocar em contato com Deus, para que nós possamos pedir, mas que de certa forma a gente possa pedir e colocar isso em prática também. Então, pedir e obtereis, aparentemente a prece perpassa pelos nossos dias de uma forma às vezes muito automática, mas ela é muito carregada de uma internalização de conhecimento. Então, para a palestra de hoje, eu sempre gosto de falar da bibliografia que eu utilizei e sempre vai ser a base da codificação espírita. Então, eu utilizei o Livro dos Espíritos, o capítulo 9, A Intervenção dos Espíritos no Mundo Corporal, o Evangelho segundo o Espiritismo, capítulo 17, Pedi, Obtereis, e nós vamos falar do Espiritismo como uma doutrina consoladora. Nós vamos falar dessa doutrina que vem consolar as nossas aflições. Mas quando eu penso no termo consolação, eu penso muito em alguém me consolar, né? Algo ou alguém me consolar. Quando eu falo de consolar, né? A gente tem já o conceito que Jesus veio à Terra, né? Ele é o guia espiritual da Terra e veio trazer um conhecimento e um exemplo para consolar. Agora, quando a gente pega a base da palavra consolador, é consolar a nossa dor, né? Então, ele vem consolar, a doutrina espírita vem consolar e todas as religiões consolam a nossa dor. E eu sempre vou falar que existe uma diferença entre doer e sofrer. Porque quando dói, se eu bato a minha mão aqui, pode doer por um tempo, né? Pode ser uma dor passageira. Mas muitas das nossas dores se tornam um sofrimento. E esse sofrimento vai sendo internalizado do nosso conhecimento, da nossa vivência prática do dia a dia na existência. E aí, Kardec, quando ele fala do consolo, né, ele vai fazer uma diferenciação do sentido filosófico em relação ao sentido do senso comum. Porque são conceitos muito diferentes. E nós espíritas, né, especificamente, eu acredito também que todas as pessoas que participam de outras religiões, nós podemos ficar muito presos ao conceito do senso comum do que é a consolação, do que é consolar a dor. Então, quando eu penso no senso comum, conforme os dicionários, é algo paliativo que só tem eficácia momentânea ou incompleta, uma espécie de medicação que não cura, mas mitiga o sofrimento do doente, ou por fim, uma delonga que mantém uma expectativa. Então, às vezes, se alguém está internado, às vezes até os profissionais de saúde chegam e falam assim: eu vim trazer o seu consolo. Né? Alguém já escutou isso? Aqui o remédio é o seu consolo. Né? Então, é para algo momentâneo. Mas no sentido mais profundo da consolação, Kardec vai trazer que filosoficamente o consolo implica em conhecer algo que lhe faça entender os sofrimentos, que lhe faça
entender as aflições ou situações comumente inexplicáveis. E aí está a explicação, porque eu pedi e obterei, está lá no final do Evangelho segundo o Espiritismo. Porque muitas vezes nós nos colocamos, né, no lugar de sermos consolados. Diante de toda essa situação de muitas mortes que está acontecendo em todo o planeta, a gente espera muito um consolo. E esse consolar é alguém me acolher, é alguém cuidar de mim, é alguém que possa me ajudar a caminhar diante da minha dor. Só que consolar, no sentido mais profundo do aspecto filosófico, é quando eu aprendo a fazer isso comigo mesma. E eis aqui o grande mistério, né? O grande mistério da existência. Como é que eu vou aprender a me consolar diante de uma dor que está muito sofrida? E recentemente eu estava escutando a palestra do André e o espírita sofre, o espírita tem dor. Todas as pessoas que participam de qualquer crença religiosa vai passar por isso, não tem problema. A questão é a gente ficar presa em algumas etapas da dor. É a gente ficar presa e não entender como sair desse estado que deveria ser transitório e se tornar permanente no nosso comportamento. Então, hoje, se a gente fizer uma leitura de tudo o que está acontecendo na Terra, mais especificamente, né, todos nós temos familiares no Brasil, está todo mundo vivenciando um processo de muita dor. E nós vivenciamos isso de uma forma direta ou indireta. E todos nós espíritas aqui, né, todo mundo aqui já estudou muito, o luto em si passa por algumas fases, algumas etapas. E às vezes a gente começa até a questionar, né? Por que que a pessoa está assim? Por que que a humanidade está assim? Por que que as coisas estão tão pesadas, né? Por que que as pessoas não estão entendendo ainda o que acontece? Alguém lembra qual que é a primeira fase do luto? Então, são cinco fases. Negação. A negação. Né? Então, quando a gente escuta lá todo mundo falando assim, meu Deus, o que que está acontecendo com a sociedade? Né? Aí usa aquela palavra, o negacionismo, está todo mundo negando o que está acontecendo, as pessoas não estão usando máscara, as pessoas não estão se protegendo, as pessoas não estão tendo os devidos cuidados. Por quê? Porque de alguma forma alguém teve, perdeu alguém. Então, se eu for considerar, hoje todo o meu meio familiar e social está preso, possivelmente, nessa primeira fase da negação, que é negar o que está acontecendo. Entende? Então, esse negacionismo que está todo mundo falando, de que as pessoas não estão acreditando que isso é real, não estão se cuidando de uma forma esperada, faz muito parte dessa sensação de que isso não acontece comigo. O que é negar? Não estou acreditando que isso está acontecendo comigo, não. Quando alguém morre na nossa família, quando alguém desencarna na nossa família, qual que é a primeira sensação que vem? Eu não acredito. Isso não está acontecendo. E aí a gente entra nesse processo. Raiane, quanto tempo dura isso? Pode ser alguns dias, pode ser alguns meses, pode ser algumas horas. E por isso que às vezes vem o processo do velório, que a gente perdeu ele com a pandemia, porque o velar a pessoa faz parte desse processo de fazer o ritual de despedida. E aí a pandemia vem nos mostrar que às vezes não vai dar para fazer esse ritual de despedida com o espírito que está desencarnando e com a nossa dor. E aí vem uma segunda fase, que é a fase da raiva. E essa fase da raiva, a gente fica com raiva de qualquer pessoa mesmo. A culpa é do médico, a culpa é da esposa que não cuidou direito do marido, ou do marido que não cuidou direito da esposa, foram dos filhos, a culpa é do vizinho, a culpa é de qualquer pessoa. Eu começo a responsabilizar alguém. E a mensagem inicial que foi lida faz muito sentido, porque hoje a gente está com uma tendência muito grande de culpar os governantes. Porque eu vou ter que ter raiva de alguém.
vou ter que ter raiva de algo. Então, eu tenho raiva do sistema, eu tenho raiva de toda a gestão, e eu vou manifestar isso o tempo inteiro no meu comportamento. Aí, não tem como pular isso. Eu sou espírita, vou colocar uma hipótese, né? Sou espírita, eu entendo tudo isso aqui. Tem como eu não sentir tanta negação e tanta raiva? Não, não dá. Porque nós somos espíritas, mas nós somos humanos. Então, de uma certa forma, a gente passa por essas fases também. Por mais que a gente se contorça por dentro e fale assim, eu tenho que aprender a me consolar. E aí vem um processo que eu tenho que aprender a acolher o meu sentimento, a me consolar, né? Eu posso ter raiva, eu posso negar a situação, mas eu posso entender que naquele momento é um sentimento que eu posso sentir, mas vai passar. Porque se eu luto contra o sentimento, eu levo uma carga enorme para o meu corpo, eu levo uma carga enorme para a minha vida e fico debatendo comigo. Então, às vezes, quando eu estou com muita raiva, eu falo, mas de onde vem essa raiva? O que que essa raiva quer me ensinar? Né? A raiva está aqui, né? Eu não sei se você sente, às vezes você não quer sentir raiva, o seu corpo sente por você, né? A mão treme, o coração dispara, dá uma dor de barriga, dá dor de cabeça, o corpo fala por a gente. Por mais que eu não queira sentir. E o nosso corpo, ele é nosso companheiro. Quando a gente não respeita os nossos sentimentos, o nosso corpo vem e fala, olha, tu vai ter que respeitar. Eu estou aqui e eu também estou aí nesse processo de ajudar você na caminhada. Então, a ideia aqui é que nós possamos desenvolver, compreendendo as etapas do luto, que nós vamos passar por essas fases, a negação, a raiva, e depois vai vir uma fase muito interessante, que é a fase da barganha. E nós vamos começar a barganhar com alguém muito conhecido, um ser muito conhecido que é Deus. Então, eu começo a propor. Né? Eu coloco algumas metas na minha vida de frequentar a casa espírita todos os domingos, de ajudar uma família. Eu começo a fazer algum tipo de barganha, de ajudar, né, um familiar, né, um filho, um sobrinho, ajudar alguém para que isso possa diminuir a minha dor. Porque se eu fizer algo a alguém, de uma certa forma, eu desfoco do meu sentimento. Então, quando eu vou ao templo religioso, fazendo às vezes uma barganha, a minha sensação é de que naquele momento aquela dor vai passar. Só que às vezes não passa. Porque vai vir uma outra fase no processo de luto, que vai vir um processo de depressão. Que aí vai passando um tempo, por isso que os especialistas falam que o luto ele dura de 1 ano a 1 ano e meio. É um processo normal. De ficar revivendo essa dor, revivendo essas fases. Rayane, isso passa depois de 1 ano e meio? Para algumas pessoas passa, para outras não. Isso pode continuar no decorrer da vida. Só quando eu passo por esse processo de depressão profunda na minha dor, no meu sofrimento, é que eu vou começar a aceitar a situação. De que essa pessoa não vai voltar, que eu vou ter que aprender a lidar com a minha dor, com o meu sofrimento, e vai ficando aquele sentimento que é muito comum as pessoas depois de um tempo falarem, que é o sentimento de saudade que acolhe. E acontece muitas vezes, né? Eu já tive o contato com pessoas que, ao contar o falecimento de alguém, e isso aconteceu há muito tempo. Eu escuto ela falando que alguém faleceu, né, desencarnou na vida dela, ou um pai, ou uma mãe, né, ou quem for. E às vezes eu escuto aquilo com tanta intensidade que parece que foi ontem. Mas isso aconteceu há 20 anos. Né? Por quê? Porque a dor está ali latente. Não passou. E tem uma questão muito interessante, quando eu estava no Brasil, eu trabalhava num ancianato, que é um lar de idosos. E é muito comum lá de idosos ter o quadro de Alzheimer, né? E a regra era, os terapeutas tinham que chegar bem cedinho. Por quê? Por que que a gente tinha que chegar muito cedo? Porque era muito comum os idosos com Alzheimer acordarem e terem alguma situação de lembrança do passado.
passado. Então, era muito comum, às vezes, a gente chegar, e vou colocar, né? E a dona Maria tá ali chorando copiosamente porque ela tinha perdido a mãe dela. E aí a gente já sabia que tinha que acolher, né? Que tinha que ir lá e trazer a dona Maria para a realidade. Só que a dor era tão forte que ela chorava. E geralmente a gente tinha o hábito de deixar algum espelho nos quartos. Né? Só que a gente não pegava a pessoa e colocava no espelho, a gente ia conduzindo para que ela se olhasse. Né? E quando ela se olhava, ela se via assim: mas eu estou muito velha. Mas a minha mãe, aí ela ia voltando: mas a dona Maria, que dia é hoje? A senhora sabe onde que a senhora está? Você vai tentando tirar essa pessoa de um processo de luto, que volta com muita intensidade em alguns momentos. E acontecia muitas e muitas vezes, porque o Alzheimer faz isso, né? Essas lembranças do passado voltam de uma vez, assim. E às vezes vai esquecendo as memórias mais recentes. E esse luto, ele fica sendo revivido por muitos e muitos dias. Então, a gente sempre tinha que estar preparado para lidar com esse luto que voltava. Às vezes a gente está falando de um quadro de Alzheimer. E às vezes nós ficamos vivenciando esse luto sem ter Alzheimer. Fica revivendo na vida esse luto para pessoas e para situações. Né? Quer ver um luto muito comum que acontece? É a gente ficar com saudade o tempo inteiro de quem nós éramos no Brasil. É um luto. Ah, mas a minha vida no Brasil era assim. Depois que eu mudei para cá, tá vivendo um luto. A imigração é marcada de um luto. Então, quando eu deixo o Brasil e faço um processo de migrar para os Estados Unidos, eu estou naquele momento deixando algo muito importante para mim, que é a minha vida e os meus familiares. Então, automaticamente eu entro no processo de luto. Então, a gente vai vivenciar essas fases, né? Vocês vão lembrar muito. E é interessante porque as pesquisas falam que a gente leva 2 anos para se adaptar ao processo de imigração. Exatamente quase o período de luto, né? Que é de 1 ano a 1 ano e meio. Então, nós vamos negar. Não acredito que eu estou aqui. Não acredito que eu estou passando por isso. Eu não preciso passar por isso. Vou ter uma raiva, né? Onde que eu fui entrar? Por que que a fulana não me explicou direitinho como é que é isso aqui? Fez uma propaganda errada. Né? Aí eu vou começar a barganhar, eu vou entrar numa depressão. Lembra daquela fase que todos sentimos de vontade de voltar? Né? Quem nunca sentiu? Vou largar tudo isso aqui e voltar para o Brasil. Não vale a pena ficar aqui. E aos poucos eu vou aceitando. Eu vou aceitando que essa é minha realidade. E aí muitos vão desenvolver um sentimento muito gostoso, que é a saudade do Brasil. Isso acontece também nos rompimentos conjugais. Né? Quando a gente rompe o relacionamento, a gente também passa por um processo de luto. Então, às vezes, a gente acredita que o luto é marcado somente pela morte. Quando eu perco algo muito valioso, eu vou perder algo muito valioso, eu vou entrar no processo de luto também. E acolher o nosso luto, entendendo, né? Quanto mais eu compreendo a situação, quanto mais eu internalizo, eu aprendo a cuidar de mim, que é ser pai e mãe da minha história. Porque quando a gente sofre muito, o que que a gente mais quer? Colo de pai ou de mãe? Ou de pessoas que fazem essa referência nas nossas vidas? Não necessariamente é a figura exata do nosso pai e da nossa mãe, né? Eu acredito que todos nós aqui, né, se eu não estou enganada, tem alguém que é uma referência de acolhimento, né? Quando você está numa dor profunda, de quem que você liga? Então, essa pessoa é a referência de acolhimento. Tem problema, Rayane, eu buscar sempre alguém para me consolar? Depende. Depende se essa pessoa está disponível para o consolo. Por isso que a gente coloca o consolo como a doutrina espírita. Porque não está marcada por uma única pessoa, mas está marcada por uma gama de conhecimentos de consolação. Por isso, às vezes,
Porque às vezes, quando a gente está muito difícil, assim, a gente faz uma prece, né? Acredito que vocês todos, os espíritas, têm um hábito de, quando a coisa pega em casa, o que que a gente faz? Abre o Evangelho segundo o Espiritismo. Não é assim que a gente faz, né? Não sei se vocês têm o hábito, né? Então, eu tenho o hábito de abrir o Evangelho segundo o Espiritismo e falar assim: que os guias me dê o consolo. Mas muitas vezes, quando eu abro o Evangelho segundo o Espiritismo, acho que tem alguma coisa que está com a bateria. Quando eu abro o Evangelho segundo o Espiritismo, acontece que eu não consigo ler como eu deveria ler. Eu não consigo compreender como eu deveria compreender. E aí, essa passagem todos conhecem, né? Que é: dois homens subiram ao templo para orar. Está lá no Evangelho segundo o Espiritismo. Um era fariseu, um era uma pessoa religiosa. E o outro, um publicano, um cobrador de impostos. O fariseu, conservando-se de pé, orava assim, consigo mesmo: meu Deus, rendo-vos graças por não ser como os outros homens, que são ladrões, injustos e adúlteros. Nem mesmo como esse publicano. Jejuo duas vezes na semana, dou o dízimo de tudo que possuo. Então, aqui a gente já faz a leitura da oração, né? Do pedido. Quando ele faz o pedido, ele fala muito mais das conquistas dele, né? Do que ele faz, do que em relação ao que realmente ele precisa. Então, é como se ele tivesse quase que barganhando com Deus. Deus, né? Você sabe que eu vim aqui, faço palestra uma vez por mês, então facilita aí me encaminhar. Né? É bem isso que às vezes a gente faz como espíritos. Eu vou lá, espírito, eu dou um passe, eu sirvo a água, eu mexo nos equipamentos, então facilita aí a caminhada. Né? Um jeito bem fariseu de ser. Porque às vezes a gente olha o fariseu e a gente acha que esse fariseu está lá no tempo de Jesus. Esse fariseu é marcado só pela figura de um homem, né? Que eu costumo falar assim, que às vezes quando eu olho para esse fariseu na minha mente, porque eu tenho o hábito de ler a palavra e criar a imagem na minha mente, acontece que esse fariseu, ele é marcado por um homem, às vezes até de muito poder, com um traje muito específico. E aí vai ter o publicano, né? Acredita que vai voltar, André? Estou trabalhando aqui. Tá. Está voltando. Eu vou dando continuidade, depois eu volto. Deixa eu ver se vai voltar aqui. E o publicano, ao contrário, ele se coloca prontamente à disposição do que ele pede. Né? E quando a gente se coloca prontamente pro que a gente pede, vai vir uma situação muito interessante, que aí vem o verdadeiro sentido da prece. E é algo que eu venho estudando, que eu venho percebendo, né? Por isso que essa palestra faz muito sentido para mim, e eu gostaria de ver se isso faz muito sentido para vocês, é que às vezes a gente tem um hábito de ter uma palestra, né? Uma forma de pedir pré-pronta para Deus. Ou às vezes a gente julga que não precisa pedir. Porque Deus tem o conhecimento de tudo o que acontece conosco. E a forma de fazer a prece fica tão automática, eu não sei se vocês, né, por exemplo, eu acredito que todos nós viemos de um berço católico ou protestante. Todos nós viemos de religiões bases, né, de todas as religiões, que é o catolicismo e o protestantismo. E essas religiões são marcadas de rituais ao orar, a fazer uma prece. E eu tive muita dificuldade de fazer a transição do terço para a prece. Por quê? Porque o terço é aquela repetição, é o processo de conexão que a gente vai fazendo pela repetição. E hoje tem técnicas de meditação, tipo, tem mil coisas que vai falar sobre isso. Então, e a prece, ela é mais simples, ela é mais fácil. Só que ela é tão fácil que a gente não faz. A gente acha que ela não tem o valor que ela tem. Faz sentido para vocês? Né? Às vezes ela passa despercebida.
E fica parecendo, eu tô tendo uma sensação, né? Meu filho está estudando numa escola que ela é católica, e quando eu deixo ele lá e vou sair, eu passo dentro de uma igreja. E aí vem aquela sensação, eu falo assim, isso aqui é lembranças de vidas passadas, isso aqui eu tenho certeza, aquela sensação de vontade de ajoelhar aqui, exato. Eu falo, é muito forte isso, né? Dentro da gente, que vontade de ajoelhar, de fazer esse ritual, de ajoelhar e de me colocar no sentido de pedir. E claro que eu fui tentar entender por que vem esse comportamento na minha vida. E a ação da prece, ela é a transmissão do pensamento. A prece é uma invocação mediante a qual o homem entra pelo pensamento, né, em comunicação com o ser a quem se dirige. Pode ser um objeto, pode ter por objeto um pedido, um agradecimento ou uma glorificação. Então, a prece, né, a gente fica mais atento, mas nós espíritas temos o hábito de que quando a gente começa a nossa prece, a gente roga a presença dos amigos espirituais. A gente pede, né, a gente agradece pela oportunidade de estar na casa espírita, a gente pede proteção e a gente pede que a gente possa compreender tudo que está aqui. De uma certa forma ou de outra, a gente já seguiu o louvar, o agradecer e o pedir. Só que, às vezes, a prece não é marcada de todo, né, todo esse processo. Eu me lembro de uma situação muito interessante, porque aqui a gente vai falar para quem que a gente tem que dirigir a prece. Podemos orar por nós mesmos ou por outras pessoas. Muito comum, você está vindo para casa espírita, alguém pedir, né? Faz uma oração por mim. Né? A gente pede isso constantemente. Pelos vivos ou pelos mortos. As preces feitas a Deus escutam-nas os espíritos incumbidos da execução de suas vontades, a que se dirige aos bons espíritos, são reportados a Deus. Então, tem uma organização do plano espiritual, tá? Não é porque você faz uma oração para um espírito que ele vai te atender. Ele vai falar, aqui tem uma hierarquia, ó, seu anjo protetor é esse. E às vezes eu já me questionei por que, que não me deixa saber o nome do meu anjo protetor, porque seria mais fácil. Né? Porque a gente pede para Jesus, pede para Deus, pede para Maria. E seria muito mais fácil eu saber o nome dele, porque aí eu falava diretamente com ele. Aí eu tenho que falar na terceira pessoa. Né? Anjo protetor. E aí vem o anonimato da fé, do acreditar. Eu me lembro que uma vez eu estava na reunião na Casa Espírita, ainda muito jovem, e teve uma manifestação na reunião. E eu lembro que eu roguei assim, pedi. Jesus, Kardec, Chico Xavier, Emmanuel, André Luiz, saí pedindo para todo mundo, assim, me ajuda, para eu não sair correndo com uma vergonha espírita daqui. Né? E na hora, muito interessante, porque eu lembro dessa situação, e eu acho muito engraçado, porque eu saí pedindo, tipo, só espírito de, né, tá lá em cima, assim. E aí, eu lembro que eu comecei a ficar tonta, né, a girar, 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 para mim, para não escutar o que estava acontecendo, para me tirar desse estado de medo. E o consolo veio muito rápido. Eu falei, nossa, realmente, tem que pedir. É para os que já estão, né? E eu fui lembrando só de nome muito importante. E às vezes a gente faz isso, né? Às vezes acha que ao pedir, né, por a gente, numa situação muito difícil, a gente pula o nosso anjo protetor. A gente fala, hoje eu vou pedir é para Deus. Porque eu acho que a mensagem vai chegar direta. E aí, algo que eu vou entendendo é que tem uma hierarquia nesse processo. Nós, espíritas, eu já participei de um estudo que mexeu muito comigo e depois eu li essa frase. Que nós, espíritas, nós temos uma dificuldade de pedir. E a gente tem o hábito de agradecer. Né? Eu louvo a Deus e agradeço pela reencarnação. Eu tinha um hábito muito comum de agradecer por estar encarnada. Eu sabia que a fila era bem grande, tem muito mais gente desencarnada do que encarnada, então se eu estou aqui, eu só tenho que agradecer mesmo, por uma oportunidade entre muitos. Mas eu não pedia, porque eu achava que eu só tinha que ser grata por estar reencarnada. Parece bonito, né? Só agradecer. Não. Um orgulho extremo por trás. Por quê? Se eu não me coloco no lugar de pedir, eu não estou aberta a receber. E se eu não estou aberta a receber, eu julgo que eu sou superior.
uma das grandes dificuldades que nós temos é em receber ajuda, é em receber consolo. Porque nós achamos que tem que ser do nosso jeito, da forma que nós gostaríamos de receber. E às vezes a gente pula o pedido, porque pode vir diferente, pode chegar diferente esse pedido. Né? Na passagem fala que uma pessoa andando no deserto, né, acaba toda a água e ele para e deita. E aí ele é intuído, né, ele pede a Deus para a água chegar. Né? A água não vai chegar. Aí os bons espíritos intuem, levanta e vai por esse caminho. O caminho pode ser difícil, pode ser longo. Né? Eu queria pedir a água, né, que brotasse a água ali da terra em algum momento e aparecesse para mim. Então, quando eu peço, eu tenho que estar muito aberta a entender que Deus vai nos dar o consolo, nós vamos pedir e obter, mas não com o nosso olhar material. É com o olhar espiritual. E isso dá um trabalho. Isso é tão difícil, porque isso pode demorar dias, pode demorar meses, pode ter que mexer em toda uma estrutura. Né? Eu falo muitas vezes, se a gente não faz uma mudança de um jeito, a vida vem e se encarrega de fazer umas mudanças de outro jeito para nos levar para o caminho. Sempre vai nos levar para o caminho. Ou alguém adoece, ou alguém vai morrer. Mas de alguma certa forma, a gente sempre vai ser conduzido a evoluir. Por mais que o processo é longo, por mais que o processo é difícil, né? Quando a gente olha para tudo que está acontecendo, a gente entra no negacionismo, e eu quero que vocês guardem muito isso, assim, quando vocês começarem a ver nas redes sociais de vocês, que parece que está todo mundo negando, está todo mundo vivenciando um luto, e eu tenho só que acolher isso. E respeitar os sentimentos das pessoas naquele momento. Mas eu tenho que entender e me consolar que isso vai passar. E precisa passar. Então, na prática, a gente ainda não saiu do luto da pandemia. Né? Estamos vivenciando um luto, um ano de pandemia. Uns 6 meses, aí é 2 anos, né? Pra gente só passar pela fase de negação. Ter raiva, né? Questionar o tempo inteiro, né? Como é que a gente questiona tudo que está acontecendo? Como é a nossa prece? Como? Como é o nosso jeito de fazer a prece? Isso é tão peculiar de cada um. Isso é tão próprio de cada um. Por quê? Se a gente perguntar assim, nós acordamos todos os dias e fazemos uma prece? Depois que meu filho entrou na escola, ficou impossível, porque eu só acordo atrasada, eu só saio atrasada até para chegar na palestra, que eu estou atrasada. Né? Por quê? Porque não dá tempo. Então, eu faço a prece de manhã? Eu faço a prece à noite? Eu faço a prece no momento de aflição? Eu faço o evangelho no lar? Qual que é a minha forma de fazer a prece? Qual que é o jeito que eu vou me acolher mais ao fazer uma prece? E tem algumas sugestões que a gente oferece, e a gente vai fechar a palestra com isso, é que quando tá tudo muito pesado, tá tudo muito difícil, a dor tá muito forte, o nosso pensamento ele fica muito acelerado, ele fica muito negativo. Então eu tenho que ter uma forma de quebrar isso. A prece exige muito da gente um processo de concentração e entrar para dentro de nós mesmos. Só que eu preciso só de um step aqui antes para conseguir fazer isso com o meu pensamento. Então, uma dica que eu dou que pode ajudar alguns, pode não ajudar outros, é sempre colocar uma música de entrada, uma música que mexe muito com o seu sentimento, para que você possa entrar para dentro de você. Então, a música é um recurso muito legal. Né? Tem músicas espíritas que têm esse poder de nos conectar. E o espírita vai encontrando o seu jeito, encontrando a sua forma. Porque às vezes a gente faz uma prece e parece que a prece não tem valor no nosso campo emocional, porque não tem um acolhimento, não tem um entrar no quarto, né? Do sentimento. Então, a nossa a forma de fazer a prece, e aí vai dizer do nosso livre-arbítrio,
porque antes só valia se tivesse um ritual. Entende? Antes só tinha sentido se ficasse ali fazendo um ritual, né? Como as religiões do passado nos colocam. Então, a gente tem que tomar muito cuidado, nós, espíritas, para não nos desconectarmos da entrega, do se concentrar ao cuidar de nós mesmos. Porque quando eu peço a Deus, eu me coloco à disposição de aprender. E eu vou bater nessa tecla porque é algo que eu acho que está muito presente, assim. A gente precisa aprender mais. Aprender verdadeiramente, a escutar, a ler. Porque quando eu aprendo, eu internalizo e coloco isso em prática. E a gente tem que ter muito cuidado para não estar escutando o que passa pela boca das pessoas. A palestra é um recurso muito pequeno diante de todo o estudo. O que eu estudei aqui é muito pouco diante de tudo que é a doutrina espírita. Acho que é muito pouco. A doutrina espírita é muito ampla. Então, não é a Rayane, não é o André, não é o Marcos, né, os palestrantes da casa que vão dizer da teoria espírita. A gente passa uma gota. E se a gente está passando uma gota, né, a gente ainda também não teve contato com o conhecimento como um todo. Então, nós não somos os referenciais da doutrina espírita. Nem como pessoas... Muito importante isso. E nem como aqueles que carregam todo o conhecimento. A gente tem uma fração muito pequena, como todos. Porque fica parecendo que quem vem conhece mais. Não é assim. A gente está na mesma caminhada. Por isso que a gente está no mesmo planeta, frequentando a mesma casa espírita, morando na mesma região. Todo mundo imigrante. A gente está na mesma caminhada do aprendizado. Então não se cobrem tanto. Mas encontrem, né? Vamos encontrar a nossa forma própria de fazer a nossa prece, onde que eu possa me acolher. A prece, né? Igual eu falei, ela pode ser matinal, no sentido de me preparar para o dia. Ela pode ser noturna, no sentido de me fazer refletir o que eu fiz no dia. Né? E o Livro dos Espíritos vai falar sobre isso, no sentido de que eu vou colocar a minha cabeça e falar, como foi meu dia hoje? Quais foram os aprendizados? Onde foi que eu acertei? Onde foi que eu errei? A prece mediante alguma aflição é a melhor, né? Que aí eu me coloco verdadeiramente no lugar de pedir. Por isso que as aflições vêm. Porque se não chegasse a aflição, a gente esquece da prece matinal, esquece da prece noturna. Se não chegasse a aflição, a gente não ia fazer a prece. Não ia nos conectar. E a rotina do Evangelho no Lar, que é a prece de condensação do processo como um todo. Por isso que tem que ser semanal. E o Evangelho vai nos conectar com esse conhecimento, a refletir. Por isso que o Evangelho, ele deveria ser feito sempre em família, que é uma reflexão de todos como família. E quando eu faço prece? Né? Quando eu vou fazer uma prece? Eu estou rogando a Deus, estou rogando Jesus, eu estou me conectando com os espíritos superiores, e se eu me conecto com eles, eu acredito na intervenção dos espíritos. E isso é em todas as religiões. Porque se Jesus teve a Terra e ele morreu, ele desencarnou, ele se tornou um espírito. Então, se eu sou de qualquer religião e peço a Jesus proteção, eu estou pedindo a um espírito. Eu acredito na intervenção dos espíritos nas nossas vidas. Vêem os espíritos tudo o que fazemos? Podem ver, pois, que constantemente vos rodeiem. Cada um, porém, só vê aquilo que dá atenção. Não se ocupa com o que lhe é indiferente. Então, os espíritos que nos acompanham, né, os espíritos de bem que vão nos amparar, eles olham tudo o que acontece na nossa vida. Mas eles vão direcionar todo o esforço deles em nos amparar no que realmente importa. E vão nos conduzir para o que realmente importa, que a gente desconecta, né, dos nossos objetivos. Ele vem e nos foca novamente. O que é que se deve entender por anjo guardião? Todos nós temos o nosso.
o espírito protetor pertencente a uma ordem elevada. Então, esse anjo protetor, né, esse espírito guardião, é alguém em uma ordem elevada de evolução que vai me amparar nessa vida ou em muitas vidas. E preparando a palestra, eu dei uma conversada com ele e falei, meu Deus, como tu sabe da minha vida, né? Sabe mais do que eu. Porque você tem consciência do passado e eu não tenho. E olha que retrato incrível. Saber que tem um espírito que te guarda, que tem memórias vívidas de tudo que tu fez e de tudo que tu é. E às vezes a gente esquece dele. A gente não entende a importância do nosso anjo protetor. Porque quando a gente procura um terapeuta, eu acho muito interessante, às vezes a pessoa procura naquele momento, mas ele foi um cliente lá do passado. E os terapeutas, eles guardam os prontuários, né? A gente lembra. E às vezes a gente pega o prontuário e mostra, né, o que aconteceu há 3 anos. Como você lembra disso? Sim, lembro. Né? Tá aqui. A pessoa esquece. Agora imagina o nosso anjo protetor lembrando de tudo. E o tanto que ele nos quer bem para nos guiar e nos proteger. O espírito protetor liga-se ao indivíduo desde o seu nascimento. E aí vem o sentimento materno, né? Fico tão feliz. Recentemente, o Heitor acordou e falou assim, mãe, eu sonhei com um anjinho. Ah, nossa, chegou a me encher o coração. Eu falei, como é que ele é? Conta pra mim. Né? Bem legal. Né? Porque aí você vê que seu espírito tá, né? Que seu filho tá sendo protegido. E a gente esquecendo disso. O protetor se liga desde o nascimento até a morte. E muitas vezes o acompanha na vida espírita, depois da morte. E mesmo através de muitas e muitas existências corpóreas, que não são do que as fases curtíssimas da vida do espírito. Então, às vezes a gente acha que essa vida aqui é longa, vivemos 80, 90 anos, a gente acha que é tão longo tudo isso que a gente vive, mas isso é uma fração tão pequena, às vezes, do tamanho das existências que a gente já teve. E é muito interessante saber... Né? E aí vem esse processo de familiares, amigos, conhecidos que desencarnam nesse momento. A ideia é rogar aos espíritos protetores deles, que eles vão estar ali no amparo. Né? E lembrar que a gente tem que pedir para esse espírito que acabou de desencarnar, para ele se conectar com esse anjo que tem um conhecimento tão amplo da vida dele. Que se for necessário, ele vai dormir alguns dias. Que se for necessário, ele vai ficar acordado alguns dias. Que se for necessário, ele vai ter que reviver com todo mundo aquela dor. Mas se for necessário, ele vai receber um consolo imediato. E não vamos fazer esse pedido para familiares que já desencarnaram. Porque a gente não sabe como é que está a condição dessas pessoas no plano espiritual. Então, vamos utilizar esse recurso hierárquico, né? Não esquecendo de Jesus, de Deus, dos Espíritos Superiores também, a gente pode chamar Chico, né? Kardec, todo mundo, como eu fiz. Mas vamos lembrar e trazer esse anjo protetor um pouquinho mais para perto para a gente facilitar a vida dele conosco. Que a gente dá um trabalho para eles. E né, eu lembro assim, que eu já pedi tanto para saber o nome, né? Porque facilita, porque tudo que a gente nomeia, né? Eu vou buscar a ajuda do Marcos, eu vou buscar a ajuda do André, eu vou lá na Casa Espírita para conversar com a Rayane, vou conversar com a Dagma, né? Quando a gente nomeia, fica mais fácil. E vem a intuição. Toda vez que eu falo isso, vem a intuição. E a tua fé? Para o que tu não pode ver. E a tua fé que te faz te acolher. Para aquilo que tu não pode sentir, às vezes, tão rapidamente. Porque se eu procurar a Dagma e eu falo, me consola, ela vai me dar um abraço. E eu vou sentir esse abraço, porque é carne, né? É corpo com corpo. Mas se eu peço o auxílio do meu anjo protetor, ele pode se aproximar de mim e falar, vai ficar tudo bem. E intuir que vai ficar tudo bem. Mas eu não posso escutar, às vezes. Porque eu tenho que me conectar. Então, por isso, antes de nos colocar
no lugar de receber a ajuda, vamos fazer uma etapa primeira, que é nos conectar no nosso quarto. Muito obrigada pela oportunidade da palestra, que possamos ser abençoados. E eu quero agradecer muito ao plano espiritual por todo o amparo que me destes no dia de hoje, que eles nunca nos desamparam. Muito obrigada, que assim seja.